É isso aí, gente. Eu vou fazer uma limpeza na minha placa de vídeo que tá com water cooler com adaptador MZXT Kraken G10. Então, se começar muita barulheira aqui, eu corto o som, daí eu regravo por cima, tá? Eu tento, né? Vamos ver. Então, tá aqui. Já deve estar, sei lá quantos meses sem limpar. Já tirei um pouquinho de poeira aqui do radiador, porque tava demais. Mas a parte aqui onde está a placa de vidro ainda está toda zoadinha, né? Vamos ver se eu consigo mostrar para vocês. Então, toda vez que vai mexer com parte de chip, CPU, coisa assim, vai tirar o cooler, precisa pasta térmica de novo. Então vamos colocar a MX4 aqui, né? Belezinha? Então vamos lá. Começar, vou ter que tirar essa coisa. Complicado, complicado. Tem que tirar tudo de novo. Legal, vamos lá. Tá tudo bem mal apertado, porque não apertar demais é bom. Ficou todo esse tempo com essa temperatura boa, não forçando muito, eu só apertei com a mão. Quase nem precisa de chave, né? Foi apertado com a força da mão, então fica facinho retirar, né? Poeira quase não tem, né? E o que acontece, né? Então, eu tô marrom de poeira. Tinha mais ou menos meio quilo de chocolate dentro do meu gabinete. Sei lá, tá desde quando eu coloquei o water cooler nessa placa de vídeo sem limpar, nem tirar poeira. Mas o filtro de poeira fez o trabalho direitinho, segurando todos os pelos de gato e coisas que podem entrar nessas fãs, né, e se enroscar, né? Poeira tinha, mas nada que atrapalhasse os enroscos. A temperatura estava tudo boa, tudo ok. Tanto o air cooler do processador como o do water cooler. Mesmo com poeira, né? Falta um. Vamos ver a sujeira que tá. Tem que ter paciência para mexer com essas coisas, gente. Cuidado com o teu equipamento hoje, né? Placa de vídeo vale ouro, né? Ok, aí ó, tirou. Olha o tanto de. Olha a pasta térmica, tá até querendo pingar, de tão mole que tá. Isso já faz mais de 9 meses que foi colocado. Essa MX4 mesmo. Tem que colocar esse negócio do lado aqui. Deixa eu tirar o sistema da MZXT aqui, estranho aqui. Adaptador muito bom. Pena que é difícil de encontrar. E tem que ter coragem para colocar na placa de vídeo, né? Calma lá. Chega para lá um pouquinho o water cooler. Nossa, barulhinho chato. Eu acho que ele vai querer melar tudo aqui. Vou esticar mais para cá. Aí. Poeira quase não tem, tá marrom. Hein? Nossa, nossa, nossa. Mas primeiramente eu acho que eu vou tirar é a pasta térmica, porque depois que eu mexer com o pó vai grudar tudo na pasta térmica e vira uma meleca. Peguei um papel toalha aqui. Não sei quem comprou, não fui eu, mas tava aqui. Vou tentar limpar essa coisa. Eu tô com as mãos marrom, só de mexer nessa poeira. É poeira de chocolate isso daqui. Poeirinha de chocolate, olha lá. Tomara que esteja bem no foco aí pra vocês verem, né? Beleza, né? Vamos tentar limpar. Tomara que esteja resolução, esteja tudo certo aí, né? Não lembro se eu desconfigurei essa câmera. Tomara que não. Com cuidado, tem que limpar com cuidado, bastante. Enfim, e vamos que vamos. Deixa eu segurar esse trem firme. Isso vai demorar um tempinho. Deixa eu dobrar do outro lado e tentar limpar. E vamos tentar fazer o quê? Tá todo melado dos lados, tá?
ser difícil limpar tudo isso daqui. Hoje não tá um dia muito legal pra limpar as coisas. Amanheceu, eu acordei umas 7 e alguma coisa da manhã. Céu limpo. Limpo, limpinho. Não passou 2 horas. O tempo tava chovendo. Que coisa. E vai pro lixo mais papel, mais. Vai dar trabalho pra limpar, ficar legal. Então, sobre o pessoal falou, né? Ah, vai pegar, vai torrar o chip de memória. Então, aquele ventilador, ele joga ar bem aqui, gente. E daí espalha pra tudo aqui, ó. Lembrando que essas memórias aqui, elas não tinham termopad na versão dela normal, tá? Segura o trem, filho. Ela aí no chocolate. Vamos lá. Tentando limpar do lado primeiro, para depois limpar o chip central. Com cuidado, tem muitas pecinhas ali, não coloque muita força, né? Se acaso você for fazer na sua. Eu não vou limpar tão bem o chip, não. Tá voando poeira só de eu soprar. Chocolate, né? Jogar o chocolate dentro do gabinete, com certeza. Que a minha placa de vídeo, ela adora um ralinho. E as outras peças também. Aí vai ficar meio sujo mesmo do lado. O importante é o centro ficar ok. Ok, tá quase brilhando. Eu relo o papel na poeira de chocolate. Muito cuidado, devagarinho. Não precisa tacar produto nem nada. Depende da pasta que tá também, né? Vai que tá muito dura, né? Pesquisem por aí os produtos que passam direitinho, tá? Isso aí, agora passar o pincel. Não, eu primeiro tenho que limpar outro lugar. O bloco do water cooler, né? Aqui, ó, tá tão cheio de poeira. Tá uma anarquia aqui, gente. Anarquia. Coisa aqui tem que pegar com força. Aqui é cobre, pode pegar com força e tirar o danado da pasta velha, né? É difícil mexer com ele aqui para mostrar direito, né? Então, esse water cooler combina com o Kraken G10. Tem que achar o que combina com o seu Kraken. Tem que ter essas estrias aqui para encaixar. Os novos G12 eu acho que é a mesma coisa. O que é mais fácil de achar que tem esse tipo de encaixe é os próprios water cooler da NZXT, né? Ok. Só digo ok. Aí. Ah, mais ou menos. Engraçado que ele ficou meio que pegando alguma coisa ali, não sei. Sei lá, veja aí. Isso aí. Agora tirar a poeira só com o pincel, paciência, gente. É, vamos lá. Nossa, tá sendo chocolate ali embaixo, gente, é chocolate, né? Tá tocando chocolate nessa mesinha, nesse pedaço de mármore, né? Olha, chocolate caindo ali. Dá quase uma colher. Não. Olha só, caraca. Ó. Então, primeira coisa, limpe. Eu não vou tirar nem o adaptador que eu acho de trás aqui. Vamos ver se eu ficar pronto, né? Então, por que eu não mexo aqui nessa parte aqui do VRM? Porque eu não tenho termopad, né? Não tem. Bem nessa parte aqui de cima é onde fica o encaixe das ventoinhas
É isso aí, tive um pequeno cortezinho que deu 10 minutos e a câmera desligou. Mas vamos lá então, né? Tá aqui, já tirei toda a poeira que eu pus desse lado. E eu tô com a. Tô cheio de chocolate, quer dizer, poeira. Poeira pra todo lado. Então, eu mantive na minha aqui, eu consegui manter o backplate. Por sorte, né? Então, vamos ver se sai essa parte e mostrar pra vocês. Então, olha lá, ó, eu consegui deixar aquela partinha no meio ali, pra encaixar certinho no meio ali, ó. Eu não cortei toda, só uma partinha, coloquei ali, tá? Deu certinho, ficou até a marca aqui, ó. Vou tirar a poeira daqui também, aproveitar, né, que tá aqui, né? Viu? Aí, ó. Tudo certinho, beleza. Vou colocar de volta, né? Só de uma coisa, se encaixa, trem. Se encaixar dois, vai. Sei lá. Ok, apanhando do bagulho. Aí. Vou tirar a poeira aqui. Eu tirei fora aqui pra não cair mais poeira ali, né? Mas caiu alguma coisa. Alguma coisa foi pro chão. Não sei o que foi. Tô tirando a poeira aqui meio fora aqui pra não cair em cima da placa que eu acabei de limpar. Tirando um pouco, eu não vou tirar tudo não, gente. Não tenho essa coragem no momento, tá? É isso aí. Tem poeira pra todo lado esse trem. Tá louco. Então eu vou tirar a placa daqui, colocar ela pra lá. Vou colocar essa parte pra vocês ficarem olhando o tanto de poeira que tem. Fica olhando aí. Então, essa ventoinha aí, por enquanto eu vou tirando a poeira aqui, eu vou falando. Ela joga o vento, no caso dessa minha placa que tem o VRM, bem ali e sobra um ventinho para as memórias. No caso, não precisa, no meu caso, né? Não sei que seja uma placa que esquente demais as memórias, sei lá, placa de vídeo mais nova, sei não, né? Se ela não tiver um dissipador, pode ficar assim. Aqui ela. Nas memórias, não na VRM. VRM sem memória torra, tá? Tô tirando a poeira aqui, deve tá bom. E tá voltando a chover, tomara que não pingue nada na minha placa. Caramba. Tomara. Então, essa parte aqui, ó. Tá uma poeira danada aqui. Vou limpar do outro lado primeiro. Só chocolate dentro do gabinete. Meu gabinete gosta de rali e chocolate. Muita, muita poeira, ó. Essa ventoinha é branca, sim, ela é branca, gente. Então, do outro lado ela tá o quê? Marrom, preto, sei lá, aquilo. Um chocolate super denso. É isso. Olhem aqui, ó. Se vocês verem aí, ó. Ó, chocolate super denso. Ai, ai. Vamos tentar limpar mais ou menos, gente. Eu não vou conseguir limpar muito bem, não. Vamos lá. Paciência. Cuide da sua placa de vídeo com paciência. Tem outros vídeos dessa mesma placa de vídeo, eu limpando ela. Tá bom, não precisa tirar todo o chocolate, senão fica com gosto nenhum. Não fica nenhum gosto dentro do gabinete. Exatamente. Ok, tá mais ou menos. É branco, não vai ficar nem. Limpa de um lado, enche de poeira do outro. Que legal. Olha o tanto que ficou aqui, ó. Aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Mas tá cheio de chocolate aqui. Sai, sai, poeta.
Aí essa parte tá limpa, agora o que temos que fazer? Colocar tudo de volta. Deixa eu fazer um corte, eu vou fazer um corte e tentar dar um zoom bem na hora de eu colocar nada da pasta térmica aqui para vocês verem, né? Mas isso aí, então vamos com a danada da MX4. Já comprei há muito tempo essa pasta térmica. Veja vídeo dela no canal. É aquele negócio, gente. Só precisa uma gotinha, sabe? Uma gotinha. Não precisa melar tudo. Eu coloquei bastante da outra vez aqui. Negócio. Esse tanto aqui, gente, ó, esse tanto mais ou menos deve dar. Tá até demais. Hoje que tá mais frio, ela tá meio durinha. Tá bom. Mais fácil de aplicar. Isso aí. Então, é isso aqui. Então, para o pessoal que se preocupa muito com as memórias da placa de vídeo, o que tem que preocupar em algumas, né? Nesse caso, da minha, essas daqui não veio termopad, essas veio. Mas o cooler que eu tenho tá jogando um vento bem aqui, o que ajuda a refrigerar até aquelas ali que antes não tinha vento nenhum. E não queimou. Até agora. Até agora, né? Vai que amanhã queima, né? Sei lá. Vai saber. É a vida, né? Mas isso aí, vamos afastar um pouquinho o zoom. Para eu partir para a parte de colocar esse water cooler de novo. Tá fácil, tá difícil, tá mais ou menos, né? Lá vamos nós, tomar que esteja tudo meio limpo, né? Meio. Eu nem lembro para que lado eu estava indo, não. Eu sei que se ele for pra aquele lado. Pera lá que eu tô apanhando o water cooler. Então é isso aqui, tem que deixar ele assim no meu caso, né? Agora lembrei, a marca Intel tava de cabeça pra baixo. Ah, tem que encaixar assim. Deve estar meio fora de foco. Acho que eu tenho que focar de novo esse trem. Ou não, ou sim. Pera lá. Deixa eu afastei o zoom, acho que não focou. Tomara que tenha focado. Então, assim, ó, tem que encaixar ali e colocar no lugar nos parafusos. Vamos ver se dessa vez eu tô mais prático do que das outras vezes. Watercolor, me ajude. Caramba, tô batendo no tripé. Não vejo os parafusos, não. Caraca. Eu acho que encaixou um, encaixou dois, encaixou quatro. Aí, deve ser assim, né? Deixa eu colocar um parafuso e dar uma corrigida no foco aqui. Tomara que agora esteja bom para vocês verem. Vamos lá, quatro parafusos, né? Roscas, roscas e roscas. Moleza, então, minha placa de vídeo não tem nenhum dissipador nas memórias. Ai, vai queimar, vai. Vai, se for, foi. Eu acho que tá. O negócio saiu fora do lugar aqui. Vai ser difícil de eu colocar esse trem ali. Vamos tirar de novo. Eu tenho que tirar o. Eu não gostei disso, não. Deixa eu colocar essas coisas no lugar de novo. Aguenta aí, gente. É aquele negócio. Tem que ter paciência. Eu tenho que colocar um piquinho pra cá. Senão eu não vou colocar. Eu vou conseguir colocar aquele último parafuso ali, né? Vamos lá. Opa, saiu. Encaixou aí, ó. Tem que ter assim, tem que estar assim, ou assim, ou para baixo. Tá
Pra baixo acho que não tá. Tem que ser pra lá ou pra cá. Essa parte eu bato aqui na fan. Ou lá pra baixo eu fico encostado na placa mãe, né? Eu acho. Vamos lá. Só depois que eu colocar no PC pra ver se as temperaturas voltou ao normal e coisas assim, gente. E onde eu coloquei o outro? Eu perdi um bagulho, né? Não sei onde eu coloquei um parafuso. Um parafuso. Caraca. Ah não, tá ali já. Sou burro. Burro fora de ângulo. Eu coloco lá e não vejo. Duas mãos. Uma faz coisas que você não sabe. Né? É a tal da mão boba. Só deixa eu chegar mais pra cá. Pra vocês verem. Aí, quatro parafusos colocados. Não precisa muita pressão, gente. A não ser que você precise de arrastar isso aqui com o caminhão. Mais ou menos isso, né? Aperta um pouco lá, um pouco cá. Pasta térmica colocada. Então é a MX4 que eu uso. Deu diferença uma vez? Não, olha testes aí. Quando eu troquei no próprio cooler dessa placa de vídeo, original dela, da original para essa não deu diferença, não. Tá? Está aí, vamos apertando, não precisa força demais, não, gente, é uma placa de vídeo, não é uma roda de um carro. Roda de trator, é melhor. Essa aqui gosta de farm, rally, coisa assim. Ok, acho que já deu. Aí, limpinho. Mais ou menos, mas tá mais ou menos, né? Mais ou menos limpa. É isso aí. Então, aqui não tá o fã do water cooler. Não sei onde eu coloquei. Deve estar lá no quarto, escondido. Aqui eu tive que correr com todas essas coisas lá pra dentro do quarto, a hora que tá chovendo. Daí eu não sei onde eu coloquei agora. Tem que procurar de novo. Mas tá até hoje. Quem viu meus vídeos, lá vem quando eu ando fazendo overclock por aí com essa placa de vídeo. Conseguiu mais megahertz? Não. Só se a sua placa estivesse passando de 80 graus, estivesse perdendo muitos megahertz por causa de uma temperatura excessiva. Daí ganha alguma coisa. A minha já não estava perdendo muito. Né? Foi mais é para treinar as coisas. Então, gente, não se preocupe com as memórias. Essas memórias aqui, no caso, aqui de baixo, aqui, né? Elas não tinham dissipação. Tinha um negócio em cima, mas não tinha nenhum termopad. As memórias que ficam aqui entre o chip e o VRM, elas tinham termopad. Mas o que faz aqui? Essa ventoinha aqui resolve esse caso. Joga o vento aqui em cima do VRM e se espalha para todo lado. Aqui. Vai um pouco lá para as memórias, um pouco para cá, um pouco para lá, um pouco para cima, para todo lado. Beleza? Mas é isso aí. Era só isso que eu tinha que fazer com a minha placa de vídeo, que é a limpeza. Troquei a pasta térmica, coisa que não precisava. A pasta térmica estava super úmida. Muito boa essa pasta. Essa pasta, pelo que dizem, a MX4 dura, sei lá, 6, 7 anos, sei lá quantos anos. Não sei aqui, mas tinha um lugar que falava. Acho que é na caixa dela. Não está aqui a caixa dela. Era muitos anos, tá? Então é isso aí. O que vocês estão me vendo aí? Não estão vendo o que eu estou vendo. Não. Então, deixa eu puxar mais para cá. Mas isso aí, ficou limpa, mais ou menos. É aquilo, não é uma limpeza 100%, é só tirar uma poeirinha. Então, mas isso aí, acabou a memória da câmera. Mas isso aí, não se preocupe, caso o RM, se ela tiver um dissipador. Se estiver bem nesse lugar, o vento reventila. Ventila as memórias, ventila a memória e coisa assim, tá bom? Mas isso aí, para mais vídeos, veja os vídeos dessa placa de vídeo, de outras coisas. Aqui no canal, que tem no PC do canal. Mas é isso aí, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. E não se preocupe com a minha placa. Ela tá super friazinha e dando uns megahertz muito bom. E as memórias com overclock até agora, com mais de 9 meses. Com esse water cooler, e tá bom. É isso aí. Dá um super like aí.